Mas jogou filho, fora o nariz, jogou o nariz. Já acabou, fora. Ô filho, acabou já. Continua, filho. Não tá bom. Não tem, agora tá indo, caralho. Aí tá cada justificativa. Olha, cada justificativa. Olha, cada justificativa. Olha aí, Morty, com o carpete. Mas fica de joelho, cara. Garbete. A culpa é da cadeira. Não ouvi e foi fora. Não veio pra fora. Tá todo foi jogando as coisas fora, daí o tamanho trouxe o guarda. Vamos lá. Guarda, você não tá vendo que ele tá fugindo aos pouquinhos? Puta que pariu. Não acredito que foi isso. A pé tá boa, só pra contar. A formiga japonesa é muito engraçada. A formiga japonesa? A formiga. Por que você tá filmando? Não, tô filmando, não. Tô esperando eu bater foto. Tô esperando eu bater foto. Não quero, não. Não quero que filme. Tá bom. Sai, não. Meu senhor da glória. Vai ter que falar embaixo. Tinha uma formiguinha japonesa, né? Daí tá força. Aí virou formiguinha japonesa. Falou assim: oi, tudo bem? Meu nome é Fô. E o seu? Aí a outra falou assim: o meu é outra. Outra? Outra formiga. Tem que rir? Outra formiga. Acabou isso, né? Nossa, que tapão nas costas do Léo. Opa. Outra formiga. Ai, gente, que calor. Outra. São... Ana, tira foto com essa.